Boa tarde, galera. Bom dia, boa noite, que seja o horário que vi esse vídeo. Esse vídeo vai ser uma reclamação do nível da sociedade brasileira, do jeito que tá. O Brasil tá uma decadência só. Só imaginar que roqueiros nos anos 80 e anos 90, que eram revolucionários, hoje em dia são um bando de reaça imundo, idiota, e que ajudaram a eleger esse decrépito presidente. Veja o exemplo do tal do Roger. Veja o exemplo do tal do Digão, do Raimundos. Veja o exemplo do Lobão, que hoje rima mais com bobão do que com Lobão. O cara era um roqueiro revolucionário. Agora resume a um bando de reaça, um bando de roqueiro conserva imundo. Tudo ordinário, tudo ordinário. Tudo ordinário. Porque daí uma anomalia da nossa sociedade, roqueiro em conserva. O rock and roll é um ritmo revolucionário, não é um ritmo conservador. Nos anos anteriores, da década de 60, 70, 80 e 90, o lema do rock era sexo, droga e rock and roll. Hoje em dia, tem esse tanto de roqueiro imundo. Não que eu goste de droga, eu odeio droga, mas era um discurso mais revolucionário, não é esse bando de reaça imundo que tem no, principalmente no Brasil. Nós conseguimos vislumbrar a decadência da sociedade quando tem um bando de roqueiro conserva babaca imundo que não serve pra nada mais, e alguns deles se auto-intitulam QI alto, e mesmo essa questão do QI tenha caído em desuso, porque descobriu-se as múltiplas inteligências. Então, ter um QI alto, isso não significa nada, porque o QI é só uma das medidas da inteligência humana, que tem várias formas de inteligência humana. Há uma multiplicidade de inteligência. O QI caiu em desuso. Somente os desprovidos de capacidade intelectual, pseudos QI alto, ainda se vangloria com o título de QI alto. É isso aí, galera. Fique em paz. Quem puder fazer doação, faça. Quem não puder, compartilhe esse vídeo. Fale com os amigos do canal Ciências Humanas TV no YouTube. E é isso aí. Tamo junto.